Tem vezes que me fazem algumas perguntas e eu paro e penso, por que é que me fazem essa pergunta? Por isso, no vídeo de hoje eu vou fazer mitos e verdades sobre Angola. Eu sei que vocês estavam com saudades dos mitos e verdades. Um dos vídeos que mais explode aqui o canal, um dos vídeos que mais vocês gostam aqui no canal, são os mitos e verdades. Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Daqui é o vosso boy, Batista Miranda. Tem algumas pessoas que pensam muito que Angola é miséria, que Angola é pobreza. Então hoje eu vou ensinar pra vocês, hoje eu vou falar pra vocês sobre coisas que realmente não são verdades sobre Angola. Já agora, se você gostou do tema, deixe seu like aqui no vídeo, se inscreva aqui no canal. Caso você seja novo, se inscreva aqui no canal. Compartilhe este vídeo pra aquela pessoa que pensa que Angola é pobreza. Compartilhe este vídeo com ele, então conto com você. Compartilhe com aquele amigo que fala, Angola não tem nada, Angola, os angolanos não comem. Compartilhe com essa pessoa aí, ok? Então conto com você e é nóis, falou! Este é o canal Batista Miranda, tem diversão. Angolano não fala português. Mito ou verdade? Não sei. Mito. Eu já vi um comentário aqui no canal em que me falaram, como é que você tá falando português? Será que você nasceu no Brasil ou em Portugal? Como é que você aprendeu a falar português? Como é que você aprendeu a falar português? Eu vou responder este mito aqui porque tem alguns idosos que nem sabem falar português, porque na era da colonização eles, epa, não aprenderam bem o português e não sabem falar português. Tipo a minha avó não fala muito bem português, mas fala um pouco português. Wazege, bom dia. Tange. É boa tarde. Wanange. É. Wanange, boa tarde. Wanange. É boa tarde. É. Wazeke, é bom dia. É. Nós falamos português porque os portugueses foram quem colonizaram Angola. Porque os portugueses colonizaram Angola e é deste modo que nós aprendemos a falar português. Segunda coisa, Angola é um país pobre. Isso até é um mito, até porque Angola é um dos países aqui em África que tem mais dinheiro. E olha, Angola tem tanto dinheiro que com esse dinheiro não estão a conseguir fazer nada do país. Os governantes roubam entre eles, tá vendo? O povo fica assim, a sofrer com fome. Eu não vou falar muito nesse vídeo sobre essas coisas, porque eu não gosto de trazer conteúdos que eu não sei abordar bem, por exemplo, política. Angola não é um país pobre, isso é um mito. Angola é um país tão rico que foi aqui em Angola onde foi encontrado o maior diamante do mundo. Agora você pode me perguntar, Pogas, onde é que está esse diamante? Por que é que vocês estão a sofrer muita fome? E por que é que o povo está a morrer assim, com fome? Isso eu não sei. Isso é só o governo que sabe responder para vocês, porque eu realmente não sei onde é que foi esse diamante. Olha, Angola é um país muito rico em petróleo, diamantes e várias coisas. Então, eu não sei onde está essa toda a riqueza. Então, isso é um mito. Angola não é um país pobre. Terceira coisa, Angola só tem negro. Angola só tem negro. Isso claramente é um mito, até porque aqui tem muitos brancos. Eu não tô falando aqueles brancos que vieram de Portugal, que vieram do Brasil, dos Estados Unidos. Não, aqui também nascem brancos, nascem pessoas brancas. Mas eu não vou mentir pra vocês que tem mais negro do que branco. E quem sabe eu vou fazer um vídeo a falar como é que é tratado um branco aqui. Se bem que eu já fiz um, né? Toca só no card que você vai ver como é tratado um branco aqui. Eu não vou mentir pra vocês que tem mais negro, até porque é África, é Angola, é um país africano. E é claramente que vai ter mais negro. Angola não está localizado na África branca como Egito, Argélia. Se só tem negro, é um mito isso. Quarto mito, e eu já ri muito. Vocês em Angola vivem com animais? Pô, gás meu. Isso é um mito, mas mito mesmo. Os animais que eu acho que a pessoa tá se referindo, os animais que as pessoas se referem, são tipo leão, onça, elefante. E vocês pensam que andamos mesmo com eles na rua? Não, aqui ninguém tem leão. Leão é muito, mas muito caro. Ter esses animais assim é muito caro. E eles ficam lá no zoo. Nós aqui não vemos com animal. Quinto e último mito, vocês aí em Angola não comem e passam fome. Isso até pode ser uma verdade, mas algo que nós não podemos esquecer é que todo país tem sempre algumas pessoas que passam fome. E Angola não foge disso. Então este foi o nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já agora se inscreva aqui no canal, caso você seja novo, se inscreva. Compartilhe este vídeo com aquela pessoa que pensa que Angola pensa mal de Angola ou que pensa de outra forma acerca de Angola. Compartilhe o vídeo. E você que está assistindo este vídeo aí, comenta aqui embaixo o que é que você pensa de Angola, o que é que você já ouviu falar de Angola. Comenta aqui embaixo, eu vou ler os vossos comentários aí embaixo. Quero mandar um abraço para o Brasil, quero mandar um abraço para Portugal. Até amanhã e falou!